Eu vou falar sobre o açafrão. O açafrão é um dos melhores anti-inflamatórios que a natureza produz. É isso mesmo, é um dos melhores, se não o melhor anti-inflamatório que a natureza produz, tá? E o açafrão, ele vem sendo usado há milhares de anos. E eu vi alguns vídeos na internet mostrando como você diferenciar um açafrão verdadeiro, puro, de um açafrão falso, ou seja, aquele açafrão que foi batizado, colocaram mistura. Na verdade, a legislação brasileira, ela permite que os comerciantes do açafrão, eles possam colocar uma certa porcentagem de amido de milho, chamado de fubá, né? Na verdade é o fubá de milho. Alguns dizem que é para conservação do açafrão e outros dizem mais ou menos essa história aí, tá? Agora, pense comigo, o açafrão batizado, alguns vídeos mostram que quando você coloca ele no fogo, ele fica mais grosso, ele vira uma papa, ele vira um mingau, tá? E eu fiz essa experiência, vou mostrar para você logo em seguida aqui, e os dois que eu usei, todos eles engrossaram um pouco, tá? Então eu não sei se todos os dois são falsos, na verdade não é falso, na verdade acrescentam amido de milho, acrescentam fubá a esse açafrão. E você sabe, né? O milho brasileiro é todo transgênico, então tem essa questão aí. Eu quero que você preste atenção no seguinte, tá? O milho, o fubá de milho, ele é um amido. Ele é um amido, ok? Então quando você põe lá no fogo, você sabe que todo amido, quando você coloca no fogo, ele vai virando aquela papinha, ele tem essa propriedade de ficar bem grosso, né? Mas o que você talvez não saiba, e o que o pessoal talvez também não saiba, é que o açafrão, ele tem 65% de carboidrato. Algumas tabelas nutricionais dizem que desse carboidrato, 41% desse carboidrato é, na verdade, amido. Ou seja, 41% do açafrão puro, tá? Ele é amido. O fubá é 80% amido, ou seja, o fubá ele tem o dobro de amido do que o açafrão. Em tese, então, tanto o açafrão sozinho, puro, quanto o fubá, eles vão engrossar qualquer caldo que você fizer. Isso vai depender da quantidade. No caso do açafrão puro, você gastaria aí, por exemplo, 10 gramas de açafrão puro. E se você colocar 5 gramas de amido puro, de amido não, de fubá puro, você vai obter particularmente a mesma espessura do caldo, ou seja, ele vai engrossar quase que na mesma proporção. Por quê? Porque o fubá ele tem 80% de amido e o açafrão ele tem 40% de amido, é a metade. Mas então eles batizam mesmo o açafrão? Sim, eles colocam o fubá no açafrão. Mas o que eu quero dizer com isso é que o açafrão puro também, dependendo da quantidade que você colocar na água e deixar ferver, ele também vai engrossar, ele também vai ficar bem parecido na textura com o fubá. Agora, eu acho que o que pega, que dá uma diferença entre os dois, seria o gosto. Seria você sentir o gosto, tá? É bem diferente o açafrão puro do açafrão que tem amido de milho junto, tá? O gosto é totalmente diferente. O açafrão puro, ele é bem picante, muito picante e bem amargo mesmo. Como você vai ver no videozinho que eu vou colocar aqui na frente, tá? Então, eu tenho aqui dois açafrão, tá legal? Esse carinha aqui eu comprei no mercado, como eu já mostrei, e esse aqui eu comprei na feira, o cara me garantiu que isso daqui é puro. Então nós vamos fazer o seguinte, vamos botar aqui na panela, ó. Vou colocar uma colher dessa aqui, ó. Uma colher desce, rapaz. Eita,
É, mais ou menos a colher aí, ó. Uma colher cheio de água, ó. Vou botar fogo. Botou fogo, mano. Para que ferver, para que ferver, eu tiro. Ferveu. E agora tirar. Agora o teste do açafrão que se diz ser puro, que estava naquele saco ali, ó. Um copo de água. E uma colher do açafrão, ó, olha lá, ó. Pronto. Mexer. A cor tá diferente, ó. Esse aqui tá mais pro lado de amarelo. Aquele lá pro lado de vermelho, ó. Amarelo, vermelho. Vou desligar. Senão seca a água, né? Só uma outra coisa, o gosto é totalmente diferente, quer ver? Mas tem um gosto muito fraquinho, com a picância muito fraquinha. Agora esse aqui já é diferente, esse aqui é bem amargo, bem picante. Bem amargo, chega até que arder, amargo, muito amargo na boca, esse daqui. Ambos, os dois ficaram grosso aí, ó. Esse aqui parece que ficou mais um pouquinho, mas realmente esse aqui não tem gosto, cara, esse aqui não tem gosto de nada, não, certo? Parece que realmente lembra o gosto do fubá, do milho. E esse aqui, não. Esse aqui é muito amargo. Olha, e é muito interessante você estar usando o açafrão. Porque o açafrão, ele tem várias propriedades benéficas para o seu corpo. Uma das mais importantes é agir como anti-inflamatório natural. Mas ele tem muitas, muitas outras propriedades, inclusive para ajudar você aí na questão do fígado, digestão, que é muito bom. O que você acha de se tornar um profissional na área da saúde natural? Não é uma boa ideia? Talvez você já pensou por várias vezes e gosta e quer trabalhar na área da saúde e não sabe como? Você pode simplesmente fazer uma faculdade de naturopatia. Esse é um curso que visa o tratamento dos clientes pacientes usando métodos naturais, tanto para resolver problemas de saúde, como também para prevenir problemas de saúde. Você sabia que a maioria das doenças que a gente tem catalogada nos dias atuais é causada por um desequilíbrio no seu organismo relacionados à má nutrição,
que tem a ver com vitaminas, minerais, oligoelementos, a sua dieta. Está relacionado também com o estresse oxidativo e está relacionado também com as toxinas que você ingere ou que você inala no dia a dia. E no curso de naturopatia, você vai aprender de forma clara e objetiva a contornar todos esses problemas usando métodos naturais, tá bom? São 24 módulos, 2 anos esse curso, as aulas são totalmente online e as modalidades você tem extensão acadêmica, complementação de estudo e também pós-graduação. No final do curso, no final dos 2 anos, você vai receber o seu certificado de terapeuta naturopata, podendo exercer a sua profissão, abrir o seu próprio consultório e atender os seus clientes, pacientes. E quem sabe até mesmo aí abrir a sua loja de produtos naturais e assim orientar os seus clientes como eles devem agir, tá? Dentre os módulos desse curso, você tem fitoterapia, auriculoterapia, oligoterapia, geoterapia, hidroterapia e algumas outras disciplinas interessantíssimas nas quais você vai aprender muita coisa para se tornar um profissional de sucesso. Então não perca tempo, liga no telefone que está aqui embaixo do seu vídeo. Fale com o terapeuta naturopata John Dapper, da indústria da saúde, e ele vai mostrar para você o que você deve fazer para começar o quanto antes a sua faculdade de naturopatia. Não deixe que a crise brasileira atual amedronte você. Invista no seu futuro, invista no seu sucesso e faça um curso de naturopatia.